Bom dia, meu nome é Desirê, eu sou de Curitiba, sou biomédica. Eu nunca pensei em trabalhar com estética, mas durante meu mestrado eu e meus orientadores começou a se caminhar para a área de estética e eu resolvi fazer a pós aqui no Nepuga. Gostei bastante da pós, ele me deu uma base muito grande para eu poder montar minha clínica hoje.